Nossa! Filme do Jodorowsky! Meu Deus! Muito bom isso, raridade. Vou levar isso aqui pra mim. Porra é essa, amigo? Pode sair daqui. O que é isso, amigo? Na boa, amigo. Você vai querer o quê? Eu que pergunto. O que você tá fazendo aqui? Você não era pra estar no balcão? Era, amigo. Tô dando uma mijada. Não pode, não.